E aí, gente, tudo certinho? Júnior por aqui. Mais um vídeo de Ark Survival Evolved no modo Hardcore. Pois é, gente, que episódio doido aquele de ontem, né? Me digam, o que aconteceu naquela caverna? Viagem ao centro da Terra. Tudo bem, estamos vivos, é o que importa. Então, deixa eu atualizar vocês o que tá acontecendo e o que eu fiz. Eu voltei à caverna e eu consegui tirar a centopeia de lá. Oh, qual é o level desse bicho aqui? Level 4. 14? 4, fica aí. Consegui tirar a centopeia de lá. Ela barrou de novo na frente. Consegui passar mais uma vez. E tava chegando lá no topo. Aí chegou bem, fez cocô no meio do vídeo, mal educado. Aí tava chegando bem na porta. Tinha um lugarzinho mais fininho que não deu para passar. Eu tô com ela quase na rua, mas o quase não é na rua e não teve como tirar. Eu até pensei offline em ir lá na caverna do vulcão de novo, mas eu não fui, tá? Até porque eu tava parado aqui esperando essas porqueirinhas botar ovo. Eu consegui mais dois ovos. Eu tô com 8 ovos de escorpião. Deixa eu acender aqui a minha tocha. Cadê minha tocha? Tá aqui. Eu tô com 8 ovos de escorpião. Não sei se vai ser o suficiente. Acho que sim. Espero que sim. Então, vou fazer o seguinte: vamos fazer tudo isso. Já vou craftar a cela de Rex. E nós vamos pegar o Rex, como eu falei. Eu falei que essa semana nós iríamos pegar um Rex, nós vamos pegar. Muita gente tava chorando lá no vídeo. Júnior, cadê o Rex? Tu disse que tá pegado, fica nos enrolando. Gente, eu falei que ia pegar essa semana. A semana acabou. Hoje é sábado. Então, hoje vamos pegar um Rex. Pouquinho de paciência, gente. Pouquinho de paciência. Claro que eu quero muito pegar um Rex com vocês e nós vamos pegar. Só que não adiantava eu ir fazer e não mostrar as coisas novas. Eu achei as coisas novas mais legais. Não adianta eu ter um Rex, nem eu falei. Eu vou pegar um Rex, mas eu confesso que eu não pretendo usar muito ele. Porque eu acho que um Rex aqui vai deixar as coisas fáceis demais. E vai perder um pouquinho o sentido do hardcore. Mas tudo bem, vocês querem o Rex? A gente vai pegar um Rex. Vocês apoiam a série, que nem eu falei. Quanto mais apoio vocês derem, mais a gente vai jogar. Então continuem apoiando que a gente vai sim pegar um Rex e vai ser hoje. Vou fazer o seguinte: vou craftar a cela do Rex, vou lá pra base sul, vou fazer os nossos kibbles e vamos seguir rumo. Eu acho que tem bastante narcótico, acho que tem uns 3 mil narcóticos. Deixa eu até dar uma conferida. 500, 1000, 1500. Não, não, 1500, quase 2000. Tá, dá, eu devo usar uns 300 no máximo. Não sei nem se eu vou usar isso, não sei nem se eu vou usar isso. E vamos lá pro norte buscar o nosso Rex. Vou craftar tudo, quando eu estiver com tudo pronto, eu volto com vocês. Gente, vocês não sabem o parto que foi para mim chegar aqui. Mas eu cheguei. Fiz umas duas viagens lá para levar os troços. Claro que a águia não tava lá, a águia tava aqui, tem vim de piteiro, levar rolo, mas tudo bem. Para levar os ovos, sela, essas coisas, tudo. Piteiro não carrega peso. Nosso Rex está lá. Vamos conferir se é ele. Rex. Rex level 80. Eu vi por trás. É tu mesmo. Lá, ó. Lá, ó. Meio Rex 80. Tá. É tu. Eu tenho que te atrair pra cá, porqueira. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou derrubar ele aqui, tá? Porque aqui é mais seguro, eu consigo fechar o lado de lá. Eu trouxe narcótico, trouxe flecha, trouxe crossbow melhorado. Então vamos fazer o seguinte: primeira coisa, flecha de narcótico. Colocamos aqui. Vou vir pra cá e vou tentar atrair ele aqui pra cima. Deixa eu derrubar isso aqui pra ele vir pra cá. Não sei se ele vai vir, tá? Eu vou deixar minha águia aqui. Ai, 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 Júnior, algo me diz que não era pra te ir a pé fazer isso porque tu tá jogando hardcore e tem um Rex level 80. Mas tudo bem. Tu prometeu pros teus inscritos que tu ia fazer isso hoje, cabeça de minhoca. Promessas que. Ah, não, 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 sai pra lá. Ô, bicho chato dos infernos! Sai do meu pé, chulé, não gosto de ti. Cadê o Rex? Vou atacar de longe.
Rex. Rex. Tá, tá vindo. Tá vindo. Corre. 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 Rex. Sobe, Rex. Sobe, Rex. Aqui, ó. Aí embaixo, tu vai ter que estar com os castores. Isso não é legal. Aqui, Rex. Pelo menos eu tô acertando essa flechada, tá? Espero eu do fundo do coração que conte. Não, Rex. Aí não, Rex. Aqui, ó. Aqui, bicho. Tá, eu vou ter que pegar minha jantada. Eu não posso ficar muito longe dela, não aqui. Isso é imprudência, Júnior. Isso é imprudência, Júnior. Vamos derrubar esse bicho. Cadê? Cadê? Tá, eu até podia. O problema é o seguinte. Cadê, gente? Cadê o Rex? Não, peraí, tem algo muito errado aqui. Um Rex não some do nada. Um Rex não some do nada. Cadê o Rex, gente? Ele tava aqui. Ele veio aqui pra trás. Ele veio aqui pra trás. Ele não tá aqui atrás. Ele não teria como ter subido. Não se sobe aqui. Tá, poderiam ter matado ele? Poderiam. Poderiam. Mas o corpo dele teria que estar no chão. Ah, tá ali. Tá, ele tá bugado. Ele tá bugado. Oi, Rex. Tudo bem? Tá. Aí não é o melhor lugar do mundo pra mim te derrubar. Tá? Isso. Vamos lá pro outro lado. Vem cá, vem cá. Vamos passear. Vamos passear. Vem, vem, vem. Bonitinho, bonitinho. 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 Se tu caísse aqui, eu não vou dizer que eu ia ficar sossegado, tá? Porque aqui pode vir Terror Bird. Se eu conseguisse te levar lá pra cima... Aqui, Rex. Aqui, Rex. Isso, vem. Vem. Vem, tem uma águia voando aqui, eu vi, tá? Venha, Rex. Não, Rex. Venha, Rex. Não é vai, Rex. Isso. Vem, sobe aqui. Sobe aqui, bonitinho. Isso, vem. Não, não, Rex. Aqui, Rex. Aqui, ó. Sobe aqui pelo lado. Ô, bicho burro! Sobe aqui. Isso, subiu. Bugou. Se tu subir aqui, eu fico mais tranquilo. Tu não passa? Rex. Rex. Ai, ai, ai. Gente, vai dar trabalho. Vai dar trabalho trazer esse bicho pra cá. Eu vou ajudar ele. Eu vou matar aqui esse bronto mais rápido. Vamos lá. Ai, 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 gente. Que eu não faço por vocês, né? Que eu não faço por vocês? Rex. Tá, eu vou ter que derrubar ele lá embaixo, tá? Vai ser bem mais fácil pra mim. Vamos lá, matar esse bronto aqui. Deixa o Rex só pra nós. Tá. Rex matou ele, não fui eu. Meu medo é de vir Terror Bird. De vir urso. Isso, Rex. Venha, Rex. Venha, Rex. Venha, Rex. Não, não, não me esquece. Não me esquece.
aqui, ó. Aqui, ó. Venha. Eu vou tentar liberar mais espaço aqui para ele passar. Tá, se tu ficar bugado aí, também me serve. Tirando aquela águia lá que não deveria estar lá, eu até confesso que eu me dou por satisfeito. Se eu te derrubar aí. Aí depois eu mato aquela águia. Ou derruba ela junto, já leva. Não, mas eu não trouxe kibo. Não, os kibo de estego ficaram lá. Vamos lá, vamos lá. No nasal. Não, não foge. Não foge. Se tu tá fugindo é que tu vai cair. Ai, desgraçado, volta aqui. O que eu devia estar fazendo era usando meu crossbow mais forte. Porque eu tenho um crossbow mais forte que eu trouxe aqui. Justamente, deixa eu matar essa águia já que eu tô com mau pressentimento. Isso aqui vai me atrapalhar. Eu trouxe um crossbow mais forte justamente pra doma do Rex. E o crossbow mais forte tá dentro da minha águia. Deixa eu já pegar ele. Pronto. F. Cadê o crossbow aqui, ó? 147. É tu. Tu vem pra cá, tu vem pra cá também. Ah, tá. Tá lá o Rex. Lá não é legal. Lá não é legal eu derrubar. Porque lá pode vir bicho. Deixa eu tirar ele de lá. Ai, ai, ai. Vem cá, Rex. Desbuga. Isso, desbugou. Não, Rex. Pra cá, Rex. Pra cá, Rex. Tu não vai ficar aí no meio do mato, né, cara? Quer me dar uma mordida só pra te sentir mais? Tem um carno. Daí me dá uma mordida, isso. Aí parece que tu... Aqui, ó, se eu conseguir... Vem cá, vem cá. Será que tu consegue subir por aqui? Consegue. Isso! Bom, garoto! Bom, garoto! Tá, consegui te colocar onde eu queria. Volta! Tá, aí tu desce. E vai ficar atrás da árvore. Que legal. Bicho burro dos infernos. Tá, vamos lá. Tá, eu vou te derrubar embaixo mesmo, tá? A luz da lua. Venha cá, Rex. Meu Deus, que bicho. Que bicho. Rex. Aqui, Rex. Aqui, ó. Eu aqui, ó. Isso. Isso. Vem. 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 Na cabeça. Na cabeça. Tá, tem um carno lá. Eu vi. Quando eu fui pegar... O Rex, eu vi que tinha um carno lá. Quantas flechas tu vai precisar pra cair? Eu trouxe 90. Será que com 90 flechas eu não te derrubo? Eu sei que tá escuro, gente. Eu vou tentar clarear na edição. Mas eu não tenho como fazer nada no momento. Tá. Legs. Lag em single player. Que legal, né? Volta, Rex. Pera aí. 6 e
Ó, se eu dropar aqui... Não. Eu achei que ficasse mais... Tinha um jeito, mas tudo bem. Eu vou tentar clarear na edição pra vocês. Quebrou meu crossbow, já era de se esperar. Crossbow mais forte. Tá acertando. Qualquer coisa eu faço mais flecha. Eu trouxe mais flecha, não se preocupem, tá? Mas já pra esse bicho tá caindo. Já foram, o quê? Quase 60 flechas? Pelo menos 50 certeiras, com certeza. Pelo menos 50 certeiras, com certeza. Caiu? Não. Não, só se mexeu. Vamos, Rex! Vamos que eu quero você! Caiu, caiu, derrubou, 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 gente. Você já sabe, derrubou, derrubou. É like, o bicho é nosso! Tiranossauro Rex, você tá dominado! Tá. Deixa eu fazer o seguinte. 6. Ah, não, Mega Neura, não, por favor. Venha cá. Venha cá. Tá, eu vou fazer o seguinte. Deixa esse Rex ali por enquanto. Vai clarear. Eu vou proteger isso aqui. Pra ninguém chegar aqui perto. E a gente vai poder domesticar esse bicho com calma. Agora vai demorar um pouco. Vou fazer aquele trabalho de pegar madeira, porque com toda essa correria, confesso que eu não fiz. Mas a gente vai fazer e pegar. E quebrou minha tocha. Mas tudo bem. Já é dia. Rex tá dominado. Dormindo, caído ali no canto. Então vamos fazer aqui rapidinho os nossos suportes. Ver... Fence Foundation 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá, faz 8. Tá, faz tudo. Tudo bem. E eu preciso de touch. Tá, eu poderia fazer de madeira. Poderia. Craft table. Wall. Eu preciso de touch. Tá. Vou pegar, vou cercar, e quando esse bicho estiver quase levantando, eu volto pra mostrar pra vocês. Tô de guarda aqui, tá de boa. A única coisa mais fortezinha foi um tigre, que tava mais ou menos por aqui assim que eu consegui matar ele. Tem coisa lá pra cima, que eu não vou nem chegar muito perto. Vieram uns dilo aqui, que eu também já matei, deu spawn por aqui. E matei aquele carno. Ele foi lá pra trás e tem mais carno lá atrás. Tem carno, tem... Paracer, tinha Raptor, eu já matei os Raptor. E tem uma marmota aqui e tá cheio de toquinha de castor. Já vou fazer uma limpa aqui em cimento antes de voltar pra casa. Então, gente, vamos dar uma conferida lá. Fiz uma proteçãozinha bem básica aqui. Até porque eu tô aqui em volta, não é um lugar tão perigoso eu estando por aqui. Mas a gente tá de olho, tá? Não veio nada. Tem aquele estego lá também, que é da Prime. Mas assim, ó, deixa eu mostrar pra vocês como tá as coisas. Vamos dar um pulinho ali dentro. Deixei um buraquinho aqui pra gente passar. Ó. 3.600 de vida, padrão. Comida 4.500, 1.840, melee damage 155. Fome. Tá, baixou pros 4, pros 13.900. Eu trouxe 8. Kibble come com 80, 8 vezes 8, 64. Então, 860 para ele comer os 8 kibbles. Eu não sei se 8 vai ser o suficiente, talvez não seja. Então, para garantir, nós vamos lá atrás e vamos matar um Paracer. Tá? Porque eu vou trazer mais Prime. Se precisar, ele vai comer um pouquinho de Prime. Talvez precise. Tem mais ninho de marmota aqui, tem mais uma marmota. Tem mais outra para lá. E aqui tava bem complicado. Ó, Terror Bird. Terror Bird, tu não tava aqui agora há pouco. Tu é novo. Tu é novo. Até perigoso. Vamos te matar. Vamos te matar, porque eu não te quero por aqui. Tu sai correndo. Tu dá dano forte. Deixa eu tentar matar aquele Paracer. Vem cá. Sinto muito, tá? É por uma boa causa. É só porque os inscritos querem o Rex, eu preciso da Prime pra garantir que o Rex vai vir pra gente. Então não é nada pessoal, eu gosto de ti. Quero ter um Paracer, tá, gente? Quero ter um Paracer, quero ter uma base móvel em cima de um Paracer.
Só que pra isso a gente precisa de sílica. Pra ter sílica a gente tem que mergulhar, leva 75, aquela coisa toda. Como eu falei, tudo no seu tempo. Não é porque eu comecei a jogar o Primitive que eu vou parar com o Hardcore. Eu quero continuar jogando com o Hardcore. São séries independentes. E vocês estão curtindo o Primitive? Gente, eu tô gostando demais. Eu tô gostando demais. Tá. Vamos lá. F. Vamos aqui para os Prime. Transfere, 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 transfere. Transfere. Tá, já bota um pouquinho de carne lá dentro. Vamos lá. Hora da verdade. Gente, o Rex é de vocês, tá? Em homenagem a vocês, inscritos, que tanto pediram um Rex. Vamos ver. 98, 90... Ó, tão bem. 39 level. Ó, vai dar, vai dar. Não deu! Não deu! Imaginei que não fosse dar. Mas tudo bem. Temos... Ah, falta comer mais um ainda. Talvez dê. Talvez dê. Vamos lá, tem que baixar 80, tá? Então, quando aqui chegar no 20, ele vai comer. Mas qualquer coisa, ainda tem Prime para mais duas alimentadas e tem carne. Quem sabe não dê? Quem sabe não dê? Vamos ficar monitorando. Vamos ficar monitorando. Se não der, vai ser ali, gente. Se não der, vai ser ali. Vamos continuar nossa patrulha. Oh, tem um tatu! Tem um tatu. Sério que tem um tatu aqui? Qual é o level desse bicho? Qual é o level desse bicho? Level 8. Ah, level 8 não vale a pena eu pegar. Se fosse até mais forte, eu até já levava o tatu que eu tanto precisava. Ah, lá... É de Morfodon. Olha o tamanho desses peixes, gente. Meu Deus. Isso aqui não é um salmão, dente de sábio. Isso aqui é um tubarão. Fala a verdade. Ó o tamanho desses bichos. Vai me atacar se eu vier aqui? Vai me atacar se eu vier aqui? Não vou nem brincar. Tá. Junior, foco. Rex. Rex. Hoje é Rex. Olha o tamanho desses tubarão. Oh, tem uma Fiômia lá, tá, eu tinha visto ela já. Gigante. Gigante. Merece um print. Sorria. Tá, vamos lá ver como tá o terreno. Tem um bicho andando lá no fundo. O que que é? Eu vi gente andando por aqui. É um raptor. É um raptor. Era um raptor. Tá, tu não chega perto do meu Rex, bicho. Nem... Ô, oh, levantou! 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 Beleza! T. Tá. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá que eu quero brincar contigo. Vem cá que eu quero brincar contigo. Tu vai conseguir sair? Não, né? Conheço. Tá, vamos fazer o seguinte. Deixa eu colocar a minha águia aqui. Que aqui é um pouquinho mais tranquilo. Vamos descer a cela. Antes que eu me esqueça. Cela Derex. Cela Derex. Venha que eu vou lhe usar. Vamos lá. Quebra isso aqui. Olha, se eu quebrar só esse aqui. Eu acho. Tá grande, hein? E ó, foi os Kibbles, tá? Nem precisou da Prime, mas tudo bem. Garantia. Vamos nós. Vem cá. Ô, tubarão. Tubarão. Foi. Foi, Fiômia. Fiômia. Foi, sabe por quê? Tem a marmota. Tem em cima da marmota. Não, eu não queria matar a marmota. Mas acho que eu vou ter que matar a marmota pra pegar os bichos que ela vai vir em cima de mim. Ela tá brabinha? Tá. Foi, não é pessoal, tá? Não é pessoal. É só porque eu preciso do seu... Das suas toquinhas, dos seus chitins. E conseguimos aqui evoluir, vamos ver. 243, 4.200. Eu vou chegar a 5 mil de vida. Um monte de carne de peixe. Uou, tudo bem. Vamos lá. Foi até 2. Beleza. Mas... Gente, vocês tanto queriam! Rex! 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 Show! Muito legal! Muito legal mesmo! Ó, oh, tá aí, gente! Vocês pediram tanto um Rex! E finalmente a gente
Conseguiu! Tá, como eu falei, eu vou usar o Rex, sim, irei usar. Mas eu não quero usar muito, até porque é pra não facilitar muito a nossa vida, né? Porque aquela história, a ideia aqui é a gente ter uma série de hardcore. Se eu fizer as coisas serem fáceis demais, vai perder um pouco o sentido. Então, vamos tentar priorizar. Deixa eu ver como nós estamos aqui de cimento. Cimento, cimento, cimento. As madeirinhas até deixa aí. Bota cimento pra cá. Ah, cimento pra deixar comigo que não pesa. A gente vai fazer uns saques. Tudo bem. Nós estamos chique, hein? Saques de Rex. Rex. Oh, tem pérola. Oh, pérola. Pérola é bom. Pérola é bom. Vamos agora naquela lá. O que tem aqui? Cimento, cimento. Flor. Esse foi um episódio extra. Eu sei que muitos de vocês falaram, Júnior, faz live. Mas como eu falo, gente, no momento, infelizmente, não tem como a gente fazer lives. Eu já expliquei isso algumas vezes. Sei que alguns de vocês entendem, outros preferem não entender. Mas eu gostaria muito de poder fazer mais lives e pretendo, assim que possível, voltar a fazer lives. Só peço que, por favor, não cobrem algo que não está ao nosso alcance. Tudo que está ao nosso alcance, a gente faz por vocês e vamos fazer. Agora, o que não tem o que a gente fazer, infelizmente, não depende da gente. Quando der, com certeza, as lives voltarão aqui no canal. Gente, se vocês curtiram, não esqueçam de deixar o cocôzinho. Não! O like, o favorito, compartilhem o vídeo com seus amigos. Chamem seus amigos aqui para o canal mais uma vez, como eu sempre gosto e sempre vou agradecer vocês. Muito obrigado pelo apoio. Ah, aqui, achei que ia ficar legal aqui, mas não vai dar para ver por causa da ave. Muito obrigado pelo apoio que vocês estão dando. Gente, está muito boa a série de Ark. Eu sei que vocês estão curtindo. Eu estou curtindo jogar muito. Está muito bom. E o legal é que agora temos também uma segunda série de Ark com mods Ark Primitive Plus para vocês. Mas eu vou fazer aqui, ó. Aqui dá pra gente ficar. É de noite? Mas tudo bem, tá valendo. Gente, por hoje era isso. Ficamos por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo. Like, favorito sempre. E tchau, tchau.